Olá a todos os amantes de Shiba Inu, como vai? Tudo bem? Eu espero que vocês estejam bem. Eu não sou consultor financeiro, mas eu sou um apaixonado por esta moeda e acredito muito nela. Não irei deixar essa chance passar como fiz com a Dogecoin por tão pouco, né, pessoal? Por tão pouco. Por 100, 200 reais que seja. Eu não vou correr o risco como eu fiz com a Doge. Então, com a Shiba Inu tá tudo bem. Vai cair, é normal. Tá tudo caindo. Bitcoin vai cair, ela vai cair também junto. Isso tá acontecendo com todas as moedas, não só com a Shiba Inu. Então tá tudo sob controle, tudo maravilhoso. Vai vir aí um Black Friday das cripto, tá, pessoal? A moeda vai cair? Vai! Eu sei que vai, porque o Bitcoin tá caindo. Então, é a melhor hora para você comprar as suas Shiba Inu. Não perca esse Black Friday. Olha só, hoje é sexta-feira, dia 28, Black Friday das cripto. Tá aí, pessoal. Aproveita. Não é um conselho financeiro. Cada um faz o que quer com seu dinheiro, mas eu acredito muito no projeto Shiba Inu. O preço dela, exatamente há um mês atrás, estava 0.000001. Isso há um mês atrás. Então quer dizer que ela teve uma valorização de 90.000%. O que quer dizer isso? Quer dizer que já em 27 de março, se você tivesse 10 milhões de Shiba, você tinha 90 mil dólares. Já pensou isso? Saiu os gêmeos lá, né? Os irmãos gêmeos lá, que apostaram na Shiba e ficaram milionários da noite para o dia. Eles compraram 8 mil dólares, se eu não me engano, e da noite para o dia ficaram milionários. É por isso que eu não subestimo o poder da comunidade da Shiba. Tá crescendo muito a comunidade. Eu acredito muito nesse projeto. Não tô nem aí para quem fala as asneiras, quem fala que vai perder dinheiro. Eu não tô nem aí. Eu investi o que eu posso perder, então eu tô tranquilo. Se você não tá disposto a arriscar, deixa seu dinheiro na poupança. Todo mundo já sabe que se a gente ficar com dinheiro, só desvaloriza, só diminui, não rende nada. Então eu prefiro 10 mil vezes estar investindo em uma moeda que eu creio que irá subir, que irá valorizar. Basta que os projetos sejam entregues, não dependo de Twitter de ninguém. Eu acredito e eu espero que quem está neste projeto acredite, porque ela irá explodir. Como vocês podem ver no gráfico, em 30 de abril, olha o valor da moeda, R$13,98. Já em uma semana, o seu preço disparou 30.000%. Já em 11 de março, podemos ver o pico máximo da moeda. E como todas as moedas caíram, junto com a queda do Bitcoin, ela também caiu e começou a se desvalorizar. Atualmente, o preço da Shiba Inu é 0.000089. Em breve, não muito longe, veremos 0.00001 e só faltarão 3 zeros para chegar a 1 centavo. E aí, o que vocês acham? Pode chegar a 1 centavo? Então, pessoal, deixe seus comentários, fala o que você acha que vai acontecer e eu quero mandar um abraço forte a toda a comunidade. Tamo junto, acreditando no projeto. Em breve estaremos aqui todos comemorando. Eu estou muito encantado com essa comunidade que só cresce. Tamo junto e vamos acreditar no projeto, pessoal. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e tchau, tchau!